On a love, but it's frost and ice time. March, but a light from a falling sky. Fly to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a falling sky. Flying to the forces above this life. Vocês, começando mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram aí, né, que eu já iniciei o vídeo fazendo tapioca. A gente acordou cedo, gente, pra ir pra consulta, mas já são 8h20. Porque, como sempre, se não for pra sair atrasado, não é eu e o Mo, né? Aí a gente tá aqui, já são 8h23 e nada ainda de sair de casa. Mas a gente já vai cuidar pra gente sair, que já é 8h30, eu vou ser uma das últimas, amor, hoje. É sério. Graças a Deus, pipa aí. É, em Bratuba vai ficar sem trabalhar. Já vai fechar pra ir comigo. Aí, gente, agora eu vou só passar alguma coisinha aqui na cara. E vou pintar o cabelo e calçar o tênis. Que eu já vesti a roupa e tudo. Mas, gente, isso sem comer ninguém merece. Principalmente grávida, né? Ia luxar com eu lá pra rir com fome, né, amor? Enfim, é isso. Vou tentar gravar o máximo que eu conseguir pra vocês. O Raul vai ficar mais o pai. Ele gosta do pai, então ele nem sempre fala de nós quando tá mais o pai. Aí eu vou... Oxê! Aí eu vou terminar de me arrumar pra gente poder ir. Eu tô bem ansiosa pra essa consulta, porque em mês de janeiro, eu passei janeiro inteiro sem se consultar, que o povo não tava atendendo. Aí agora voltou e já marcaram minha consulta. Então eu tô bem ansiosa pra consulta de hoje. Ver meu peso, como é que tá. Então é isso, então eu vou gravar pra vocês. Deixa o like de vocês, se inscreva aqui no canal. E simbora acompanhar mais. Eu preciso do sapato, Vi. Hã? Tá não, é debaixo da cama. Olha aí pra mamãe se tá aí, por favor. Tá não, filho? Tem certeza? Olha do lado de lá. Se tá o sapato da mamãe. Aqui, desse lado, vem. Ajuda a maninha. Olha aí se tá debaixo da cama. Que você que pega pra brincar, tá? Tá, Vi? Achou? Tá aí, mãe. O sapato da mamãe. Olha ele. Conseguimos. Vamos botar. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Taking on water, yeah, we're sinking now.
You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Pronta. Ó. Coloquei a blusinha, sua saia, tênisinho branco. Deixa eu abaixar mais aqui a câmera pra vocês poderem ver. Deixa eu virar pra cá. Ó. Agora ficou contra a luz. Meu Deus. Gente, eu tô muito, muito. Muito atrasada. Ó. Ai, desculpa da Laura. Ó. Saia, blusa, tênis em branco. E a bolsa. A makezinha, ó. Bem básica. Coloquei esse tearinho que eu gosto. Partiu. Tô muito atrasada. 8h40, misericórdia. Gente, já voltei. Você nem acredita. Cheguei lá, um rapaz falou bem assim. É o quê? Eu falei, consulta. Pré-natal, sim. Ah, agora mudou, agora tá tudo na parte da tarde. Que raiva, gente. Enfim, eu voltei, já troquei de roupa. Agora eu vou aqui tirar a maquiagem, porque eu fico com agonia. Aí marcou de novo pra eu ir uma hora. Aí eu vou ir uma hora. Que raiva, cara, sério. Eu não dormi direito à noite com o dente doendo. Muita dor de dente. Aí eu acordei cedo, me arrumei. Ai, Jesus. Aí agora eu vou ir uma hora. Enfim, foi isso. Vou ficar ali agora um pouquinho com o Ravi. Deitadinha no sofá. Depois levantar, vou ver o que é que tem de almoço, o que é que eu preciso fazer. E é isso. Não tem nem muita coisa. Ai, gente, eu não consigo ficar com maquiagem muito tempo. Gente, eu tô muito chateada. Eu juro pra vocês. Eu passei a noite inteira, gente, com muita dor de dente. Não dormi direito. Eu acordei cedo, sabe? Só queria dormir. Porque eu não tinha dormido, né, durante a madrugada. Eu queria dormir um pouquinho a mais. Deu tudo errado. Gente, ó, deu tudo errado. Porque o combinado foi, o pai ficava com o Ravi, o pai ia trabalhar aqui na obra, aqui, nos quartos do Ravi e da Laura, o dia inteiro. Só que como eu tinha consulta, a gente combinou assim, o pai disse, não, eu fico com o Ravi, vocês vão na parte da manhã, se consulta e volta. E na hora que vocês voltar, a gente almoça, todo mundo, depois de almoço, eu pego a tarde inteira. Ficou, né, então... Tudo certo pra ficar assim, beleza. A gente foi pra consulta, o Ravi ficou com o pai pra quando chegar o pai começar. Mas enfim, deu tudo errado. Gente, eu fiquei numa raiva, sem entender. Aí eu vou ter que voltar uma hora, então provavelmente não, certeza, não tem como trabalhar aqui na obra hoje. A obra tá parada já tem uns 2 semanas, porque
era um material que não tinha, a gente foi e comprou, aí demorou uns dias para chegar, chegou essa semana. Aí o pai ia dar continuidade. Não, não, filho, não mexe. Aí o pai ia dar continuidade, né? Hoje, mas... Ai, gente, não sei. Eu vou continuar minha rotina aqui com vocês. Eu nem sei se essa consulta de uma hora vai dar certo. Porque, assim, gente, o posto tá passando por um processo, sabe? De recesso, de sei lá. Não, aqui na onde eu moro, não estão pagando nada mais de médico. Oi. É, eles não estão pagando nada mais de médico. Então, acaba que alguns médicos não estão vindo. Nossa, tá muito complicado, gente. Depender de SUS é porreta, viu? Aí, tá bem complicado. Aí eu vou pra consulta, mas só Deus sabe se vai dar certo, né? E nem é com a médica que eu vou me consultar, gente. Juro, é com a enfermeira. É com a enfermeira, minha consulta. Aí, sim. Aí, acho que eu vou continuar com a minha rotina. Vou correr aqui a cama. Eu vou colocar feijão no fogo, que eu tenho um arroz pronto ali. Vou fazer uma comida bem simples, lavar uma luz. Vou continuar, gente, com a minha rotina com vocês. Se por acaso eu for pra consulta, se que eu vou, né, mas eu não sei se vai dar certo, eu gravo pra vocês aí no próximo vídeo, tá bom? Então, fica atenta. Se eu conseguir, eu gravo tudo direitinho pra vocês lá na consulta, tá bom? É isso. When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart, I'll bet my life on your stars, you'll be dancing, dancing on the was wrong, and I'm still on my way, closer each day to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes I don't last it long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave. Gente, são 11h20 agora. Vocês viram aí, né, que eu tava passando o pano, deu uma limpada na casa, porque aí eu vou pra consulta e fico mais tranquilo. Passei pano, meio de sofá, tirei a baguncinha de brinquedo, tava tudo espalhado. Aí aqui no quarto, organizei aqui o quarto também, só deixei a roupa aqui que a gente vai vestir de novo daqui a pouco. Só baixar aqui esse tapete. Arrumei aqui a cama. Ó, dessa vez eu coloquei assim agora. Foi pra vocês que eu gostei mais. Ó. Aí eu vou, deixa eu arrumar aqui esse cestinho do Ravi, tô precisando trocar, tirar, colocar outra sacolinha limpa. Pronto. Tudo arrumadinho agora, aí passei pano, aí a casa tá limpinha, tá cheirosa. Aqui, coloquei feijão pra cozinhar, mas acho que tá bom. Então vou desligar pra dar uma olhada, tudo limpinho. Vou lavar essa louça agora, bem rapidinho ali. Porque aí eu ainda vou vir terminar de preparar o almoço. Mas é bem rápido, porque eu só era o feijão que eu precisava cozinhar. Aí agora eu vou esquentar o arroz, o macarrão. De jeito todo, eu tô comendo macarrão, misericórdia. E o...
Ah, gente, fritar alguma coisa pra gente poder comer. É isso. Aí arrumei aqui, tá tudo limpinho. Só lavar a loucinha ali. Ravi tá tomando banho, gente, de caixa com a Dora. Mano, o meu irmão colocou água na caixa, tá tomando banho. Enfim, eu vou lavar aquela loucinha ali agora. Bem ligeirinho. Pra depois terminar de preparar o almoço, almoçar, tomar banho e ir pra consulta de novo. Eu vou aproveitar, gente, já vou finalizar o vídeo com vocês. Eu confesso pra vocês que eu fiquei muito chateada hoje, muito chateada mesmo, porque a gente planeja tudo, sabe? Desde antes que eu venho me organizando por causa da consulta, que era 8 horas e tal, deixei comidinha pronta. Mas, olha, gente, sei lá. A gente se planeja, acordei cedo, não dormi bem à noite com o dente doendo. Aí hoje de manhã deu uma aliviada, mas eu tive que levantar por causa da consulta. Enfim, um perrengue, gente. Mas peço pra que Deus ajude, que agora é uma hora dê certo. Porque eu preciso consultar, gente. Eu tô sem consultar desde... Eu me consultei a última vez dia 1º de dezembro. E de lá pra cá eu não me consultei mais. Então já preciso de consulta, né? Vamos lá. Então, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Ter acompanhado aí um pouquinho do meu dia, vida real, gente. Nem sempre as coisas dão certo, nem sempre é como a gente planeja. Mas é isso, tá bom? Um big beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!